There's no doubting what you've achieved on a technical level. These are clearly state-of-the-art. There are just certain design choices that were made for these robots that we don't fully understand. We were hoping that you could shed some light on those. She can dance. She can sing. She's equipped with a built-in helium tank for inflating balloons right at her fingertips. She can take song requests. She can even dispense ice cream. With all due respect, those aren't the design choices we were curious about, Mr. Afton. Olá, amigos! Como estão? Tranquilos? Bem-vindos a mais um vídeo. Chegamos. Five Nights at Freddy's Sister Location acabou de ser lançado. Acabou de ser lançado, não. Tô gravando isso mais de noite, porque eu gosto de gravar quando escurece, né? Já tá escuro. Então esse vídeo talvez esteja saindo já algumas horas depois que o jogo lançou, mas eu gosto, ó, né, de tomar aquele negócio. O jogo começou, teve essa introzinha dele falando que essa criação desse cara aí, teoricamente eu não sei se sou eu, mas a criação desse cara é incrível, é um estado da arte, é algo incrível que ele conseguiu, só que tem umas escolhas de design que ele não concorda. Ele falou, como você não concorda? Ela pode encher balões da ponta do dedo, ela quase pode fazer sorvete, fazer gelo na hora, ela dança, ela canta, ela aceita pedidos de música pra cantar, é um bichinho pra animar festas, deu pra ver. Daí ele fala assim, não são bem essas coisas que a gente tá preocupado. E daí começa o jogo. Começa o jogo não, né? Vem pro menu. Tô curioso. Eu não sei se eu tô pronto. Tô pronto? Tô pronto, vamos, novo jogo. Vamos, só vamos. Só vamos. Nossa, que sempre lança um Five Nights é uma emoção. Papai, por que você não deixou brincar com ela? Ela falou assim. Eu tô sentindo que esse jogo vai ter muita fala. Welcome to the first day of your exciting new career. Whether you were approached at a job fair, read our ad and screws, bolts and hairpins, é o primeiro dia do meu trabalho. Result of a dare, we welcome you. I will be your personal guide to help you get started. Ele vai ser o meu guia para começar, ok? The Handyman's Robotics and Unit Repair System, but you can call me Hand Unit. Your new career promises challenge, intrigue and endless janitorial opportunities. Please enter your name as seen above the keypad. This cannot be changed later, so please be careful. Tá, eu tenho que botar meu nome. Tá. Mano, como que eu vou botar meu nome, velho? Eu tenho que botar Mike? Eu vou botar Alan. Ah. Cadê o L, porra? It seems that you had some trouble with the keypad. Tá difícil, amigo, não tá funcionando. Porra. Auto-corrected for you. One moment. Tá, ele corrigiu meu nome pra mim. Eggs Benedict. Eggs Benedict. Ok, meu nome é Ovo do Benedito. Gostei. Tá, basicamente é o meu primeiro dia no trabalho que ele falou a você. E esse cara conserta robô, esse cara que tá falando. Ele é conhecido como Handyman, algo assim. E qual será o meu trabalho? Eu tô no elevador indo pro inferno, né? Esse é o meu trabalho. Tomar no cu é meu trabalho profissional. Inclusive, eu vou fazer isso neste momento. Não dá pra fazer nada aqui. Tá interessante isso. Primeira noite. Ai, meu Deus. Lá vamos nós, né, gente? Essa vida maravilhosa que eu chamo de anos. Tá aí. Dá pra eu abrir alguma coisa? You can now open the elevator using that bright red and obvious button. É isso mesmo. Agora você pode abrir o elevador. Vamos trabalhar. Vamos. Ah, que ótimo, com faixa escrito perigo. Eu quero muito trabalhar aí mesmo, viu, senhor? Allow me to fill this somewhat frightening silence with some light-hearted banter. Due to the massive success and even more so the unfortunate closing of Freddy Fazbear's Pizza. Mano, que porra é essa? Eu tô andando no tubo. Stage was set, no pun intended, for another contender in children's entertainment. Unlike most entertainment venues, our robotic entertainers are rented out for private parties during the day. And it's your job to get the robots back in proper working order before the following morning. Tá. You are now in the primary control module. It's actually a crawl space between the two front showrooms. Let's get started. Não dá pra eu falar, calma aí, gente, eu tenho que ouvir. View the window to your left. This is the Ballora Gallery party room and dance studio, encouraging kids to get fit and enjoy pizza. Let's turn on the light and see if Ballora is on stage. Press the blue button on the elevated keypad to your left. Tá, é pra eu acender a luz, cara, calma, antes de eu fazer isso. Basicamente, é novamente robôs que animam festas, e durante o dia eles trabalham, e durante a noite eu que tenho que cuidar deles aí, né, pra eles estarem prontinhos pro próximo dia. Daí ele falou que esse lugar aqui que eu tô vem dar por aquele duto, pelo que parece,
E que na minha esquerda tem duas monitores, né? Na minha direita também, mas ele não falou isso. E pra eu acender a luz pra ver se a Belora tá lá. Deve ser algum dos animatronics novos. Vamos ver. Acende a luz. It looks like Belora doesn't feel like dancing. Ela não quer Let's dançar. Give her some motivation. Vamos dar motivação para ela. Press the red button now to administer a controlled shock. Tá. Maybe that will put the spring back in her step. Tá, se eu apertar o botão vermelho, eu dou um choque nela. Vamos ver. Ok. E Let's aí? Check the light again. Vamos ver de novo a luz. E ela tá dançando. Puta que pariu, velho. Excellent. Excelente. Belora is feeling like her old self again. Ai, and meu we'll be Deus. Ready to perform again tomorrow. Tá bom. Tá bom. Now view the window to your right. Tá, agora This direita. This is the Funtime Auditorium, where Funtime é o auditório. Foxy encourages kids to play and share. Try the light. Let's see what Funtime Foxy is up to. Funtime Foxy tá no auditório, vamos ver. Não tá. Looks like Funtime Foxy is taking the day off. É, ela não tá Let's lá. Let's motivate Funtime Foxy. A gente vai ter que dar choque na Foxy, ai meu Deus. Ok, ok. Acende a luz de novo, acendo. Não tá lá. Let's try another controlled shock. Ok, outro choque. Tá, vamos ver se ela tá lá. Ela tá lá, ok. Ok, a Foxy tá lá, meu Deus. Looks like Funtime Foxy is in perfect working order. Ok, tá todo mundo bem. In front of you is another vent shaft. Outro vent through it to reach the circus gallery control module. Mano, como assim? Eu vou pra outro tour pra galeria de circuitos? Eu não ouvi o que ele falou. Gente do céu, e dá pra eu correr, velho. Aí, ó. Eu não sei se compensa eu correr não, velho. Eu vou na moral, velho. Pau no cu desse jogo, mano. Eu não quero, velho. Ah, velho, eu não quero mais jogar esse jogo. Mano, é incrível. Pode falar o que quiser de Five Nights, mas o Scott, ele sempre lança essa porra e tem coisa nova, interessante. Olha isso, velho. Let's check the light and see what baby is up to. Ok, tem o bebê. Tá, como que eu vejo a luz? Ok. Não tem bebê porra nenhuma nessa caralha, filha da puta. Looks like a few of the lights are out, but we can fix that later. Let's encourage baby to cheer up with a controlled shock. Tá, vamos dar um choque no bebê. Meu Deus do céu. Vamos ver. Não tá aqui ainda. Vamos dar outro choque nele. Let's try another controlled shock. Ok, ok, outro choque. Perfeito. Tá bom. Não tá aqui ainda esse bebê desgraçado, velho. Let's try another controlled shock. Mais um. Vamos ver se ele vai estar aqui agora. Não tá aqui ainda. Great job, Circus Baby. We knew we could count on you. Hã? That concludes your duties for your first night on the job. Tá, essa é a minha primeira noite. We don't want you to leave overwhelmed. Otherwise, you might not come back. Please leave using the vent behind you, and we'll see you again tomorrow. Mano, ele falou, essa foi sua última noite, aqui eu volto com esse. Ele falou, essa conclui sua primeira noite no trabalho. A gente não quer que você trabalhe muito hoje pra você não ficar cansado pra amanhã. Ai, ele vai dar merda, eu não vou correr, nem fudendo, eu não vou correr. Ai, meu Deus. E sempre que eu passo pelo meio do túnel... Ai, meu Deus. Eu não tô feliz não, velho. Sempre que eu passo no túnel, ela fala que ativou algum sensor. Ok, ok, tudo bem. Tudo bem, tô, vai. Nossa, eu não sei. Nossa, velho. Another day, another dramatic entry in the lives of Vlad and his distressed mistress. Como assim eu posso comer pipoca? Where will they go? What will they do? Mano, que porra é essa? Happening now. Eu tô em casa, curtindo a vida. I tell you, the baby isn't mine. The baby isn't mine! You're the only vampire I've ever loved. And the baby turns Mano, eu vou comer pipoca pra caralho, velho. Vou me acabar That nas pipoquinhas. Por que eu tô assistindo um desenho de um vampiro que teve um filho com a mulher? Eu não sei, gente, o que tá acontecendo nesse Five Nights. I can't be a father. Well, then at least pay your child support, you deadbeat. Will Vlad and his distressed mistress find common ground? Mano, interessante na real. Basicamente a mulher ficou falando que o filho era dele, ele falou que não era, eu não sei, nem lembro. E o moleque tava pendurado na porra do ventilador de teto. E é isso aí, essa foi a história. Eu não prestei atenção, eu tava comendo pipoca, mano. Mas é interessante. Ele falou, papai, você deixa as outras crianças vê-la, por que você não deixa eu ir? Welcome back for another night of intellectual stimulation, pivotal career choices, and self-reflection on past mistakes. Meu Deus. We're committed to creating a unique and fulfilling work experience. Okay. One part of that commitment is ensuring that you don't get tired of the voice that you're hearing right now. Using the keypad below, please select a new companion voice. For male, press 1. For female,
press 2. Não tem nem nome! Only, press 3. For other options, press 4. Que esse cara tá falando? Ele falou, você quer voz homem, pressione 1, voz de mulher, pressione 2, só texto, pressione 3 e pra outras opções, pressione 4. Tipo, it seems that you had some trouble with the keypad. I see what you were trying to type, and I will auto-correct it for you. Thank you for choosing Angsty Teen. Angsty Teen, ok. Tudo bem. Tudo bem, vamos, né? Vamos ser, vamos ver. Ai, meu Deus. Dislike esse jogo aqui, velho. Muito dislike. Tem barulhos. Não gosto de barulhos. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu não quero. Eu não quero mais. Ah, bailarina. Agora que eu vi a bailarina louca. Beladora. Como é que é? Beladona? Boladora? Adora rola? Não sei o nome dela, velho. Ai, meu Deus. Ok, cheguei. Ok. Segunda noite. São 5 noites mesmo, será? Eu tô com um sentimento que não vão ser 5 noites. Vão ser mais. Tá muito rápido pra ser 5 noites. Ou vão ser 5 noites tomando no cu. The elevator stopped. Ah, o elevador. You know the routine. Você sabe, conhece a rotina. Whatever. Você pode sair agora. Tudo bem, tudo bem. Eu vou sair. Eu vou sair, senhor. Tá? Fica tranquilo. Vamos ver. Funny story. Eu vou correr, foda-se. A dead body was found in this vent once. Um corpo morto foi encontrado nessa tubulação antes. Ele falou. Ele falou, você quer ouvir uma história engraçada? Um corpo foi encontrado nesse tubo antes. Ele falou, ah, não é tão engraçado então, mas isso é uma história. Não gostei dessa história, senhor. Não gostei! Ok, let's start with your nightly chores. Ok, minhas trabalhos... Check on Ballora and make sure she's on her stage, but whatever. Tá, eu tenho que fazer então, ver se a Ballora tá lá. Ela não tá lá. Então, eu dou choque, eu acho. Guess Ballora has better things to do. Aí, ó. Let's zap her. Aí, ó. That ele should falou. Be fun. É, vamos dar um choque nela, deve ser divertido. Ok, dei um choque nela. Ah, meu Deus, vai tomar no cu, velho. Olha essas putas e esse rosto. Eu aperto o nariz dessa porra aqui. Que barulho é esse, porra, Ballora? Vai tomar no cu, mano. Nem fui eu que te dei choque, foi o puto que pediu. Let's check on Funtime Foxy. Make sure he's ready for showtime tomorrow. Tá, vamos ver a Funtime Foxy se ele tá pronto pro show de amanhã. Não tá também, ó. Tá só a sombra dele. Ai. Great. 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 Hã? There seems to have been a problem with the voice synthesizer. Default settings have been restored. Please proceed through the vent ahead of you to Circus Baby's auditorium. Tá. Ah, é Circus Babies, são os bebês do circo, o auditório dos bebês de circo. Ok, vamos. Vamos, vai dar. Eu não vou correr nem fudendo, velho. Mas nem fudendo que eu vou correr nessa porra. Eu vou na moral, talvez eu corra. Motion trigger. Circus gallery vent. Sensor de movimento no, na ventilação, ela falou. Ok, então sempre que passar alguma coisa na ventilação, ela vai falar. Então tem que ficar esperto, que se. É isso aí. Circus Baby had a busy day today. Okay, o bebê Let's do circo check the light um and make sure she's in proper working order. Só que eu não vi esse bebê de circo. Não tem porra nenhuma. Onde tem bebê de circo aqui? Oh, Circus Baby, we aren't here to play hide and seek. Let's encourage Baby to come out of hiding with a controlled shock. É, ele falou, a gente não tá aqui pra brincar de esconde-esconde. Vamos encorajar ele a se mostrar, ok? Ih, não tá funcionando. Let's try another controlled shock. Vamos tentar outro. Não tá indo. There seems to be a power malfunction that is affecting our ability to properly motivate Baby. Please stand by while I reboot the system. Tá, ele vai reiniciar o sistema. I will be offline momentarily during this process. E ele vai ficar Various offline other systems may be offline as well, such as security doors, vent locks, and oxygen. Commencing system restart. Enquanto ele estiver reiniciando o sistema, vai desativar a segurança, as portas e o sistema de oxigênio. Ou seja... Motion trigger. Entryway vent. Aí, ó, tem alguém no, no da tubulação. Funtime Auditorium maintenance vent opened. Abriu a sistema de ventilação do do Funtime. Maintenance vent opened. Abriu todas as ventilação, porra. Ai, velho, eu vou morrer, eu vou tomar no cu. Tem alguém na ventilação, vocês estão ouvindo? Ai, velho. I don't recognize you. Eu não te reconheço. You are new. Você é novo. I remember this scenario. Eu lembro desse However, cenário, entretanto. It's a strange thing to want to do. É uma coisa estranha here. Querer vir aqui. I'm curious what events would lead a person to want to spend their nights. Eu iria que like eu quero saber o que que leva uma pessoa a querer passar a noite num lugar curiosity? Assim, talvez curiosidade? Maybe ignorance. Talvez ignorância? There is a space under the desk,
Someone before you crafted it into a hiding place. Tem um lugar embaixo da mesa. Que é o... I recommend that you hurry though. Tá. You will be safe there. Tá, ela just falou try not to make eye contact. Ai. Ela falou que it tem um lugar. Will be over soon. Ela falou they que tem lose interest. Ele está... Calma, velho, muita coisa, não tem como eu falar tudo. Ela falou que tem um lugar embaixo da mesa que o cara que trabalhou aqui antes de mim é... Grab here. Ah, entendi. Eu tenho que fechar. Ok. Ela falou que tem um lugar embaixo da mesa, que é onde eu entrei, que o cara que trabalhou antes de mim aqui é, fez pra se esconder. E que vai terminar em breve... Que eles vão perder o interesse rápido, pra eu não fazer contato visual. Ai meu Deus, ele vai botar o olho nessa porra, tenho certeza. Eu não quero mais. Ai, caralho, velho, eu não quero mais, velho! Alguém está dentro, ela falou. Meu Deus, tem um olho! Velho, eu tô quase chorando, que horrível. Ai, caralho! Ai, meu Deus, filho! Ai, eu tô chorando de verdade, mano. Velho, eu tô em choque, mano. Meu olho, velho. Tá abrindo! Não. Tô tranquilo. Velho, como assim eu perdi, velho? Eu tinha que ficar olhando pra parede? Meu senhor do cu fechado, bate a palma e dá o alado. Mano, o meu olho tá com lágrimas, eu não sei porquê. Tipo, eu não sei, tipo, não é de propósito, tá ligado? Eu não consigo fazer lágrimas gradualmente saírem dos meus olhos, mas é, eu não sei o que aconteceu. Eu fiquei com muito medo mesmo, assim. Ok, volta daqui. Ok, vamos fechar de novo. Eu sei que dá muito medo essa porra pra mim, velho, eu não sei porquê. Mano. Não bota o olhinho aqui, mano. É o bebê louco, velho. Tá, então, mano, quando ele estiver abrindo o armário, eu vou só virar pro lado. Olha lá, mano, que filho da puta. Ele botou o olhinho e fica falando olá aí dentro. Não, velho, não. Alguém está dentro, não tem ninguém. É a mesma pessoa? Ela perguntou. Olha o olhinho dela ali, eu vi. Não dá pra apagar a luz. Pelo menos eu não sei o botão de apagar a luz. Eu não quero mais jogar esse jogo, velho. Já foi minha cota. Já passou minha cota, tá ligado? Knock, knock. Aí, ok. Agora eu olho tudo pra lá. Mano, como eu faço dessa porra, velho? Será que eu tenho que fechar a porta quando ela estiver abrindo? Eu não sei, velho. Eu sei que eu já tentei duas coisas e não funcionou. Essa... Não. Eu não tô bem, não. Mano, que jogo horrível, velho. Vai tomar no cu. Pode falar o que quiser, velho. Mano, nossa, mano. Não, tem ninguém aqui dentro não, senhor. Tem ninguém não. Não, velho. É, agora ela vai abrir e eu vou tentar fechar. Vou tentar fechar, velho. Cara, eu tô segurando, velho. Cara, eu tô segurando muito, velho, vai! Caralho, eu consegui segurar! Ai. A gente sempre encontra uma maneira de entrar, ela falou.
Não, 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 segura. Caralho, consegui. Ela está nos observando, ela falou. A gente tem que ir embora agora. A gente vem em breve. Vai tomar no cu, velho. Não. When your guide comes back online, he is going to tell you that he was unsuccessful, that you must restart the system manually. He will then tell you to crawl through Ballora Gallery as fast as you can to reach the breaker room. If you follow his instructions, you will die. Ballora will not return to her stage anymore. She will catch you. The power will be restored shortly. When you crawl through Ballora Gallery, go slowly. She cannot see you and can only listen for your movement. When you hear her music become louder, she is growing near, listening for you. Wait and be still. Thank you for your patience. Calma, it seems that falar. The power system cannot be restarted automatically. Mm-hmm. You will need to restart the power system manually. Please return to the primary control module. Gente, foi o seguinte, basicamente. Eu vou ficar aqui só pra falar pra vocês. Basicamente, essa voz da mulher falou assim: quando seu guia voltar, ele vai falar que ele não conseguiu reiniciar a energia, que foi o que ele falou. É, e você vai ter. E que você terá que reiniciar manualmente. E pra isso, você teria que passar pelo túnel da onde fica a Ballora, da galeria da Ballora, pra reiniciar manualmente na caixa de circuito. Só que se eu passasse por lá, a Ballora não ia retornar, que ela ia me matar, basicamente. E que pra passar pelo tubo, pela tubulação dela, eu tenho que passar devagar, porque ela não consegue me ver, mas ela pode me ouvir. E quando eu ouvir a música tocando, é porque a Ballora tá perto, pra eu ficar parado pra ela não me pegar, né? Ok, foda-se, eu vou ter que voltar. Enfim, é isso basicamente. Mano, eu tô achando interessante, por quê? Calma. Porque parece que o jogo agora tem uma história. Tipo, não é só uma noite atrás da outra. Cada noite é um bagulho diferente, tá ligado? Parece, pelo menos a primeira noite. Pelo menos a primeira noite foi aprender meu trabalho. A segunda já deu merda, que eu tô na segunda ainda. E na terceira, não sei o que diabo vai acontecer. You will now be required to crawl through the Ballora Gallery using the vent to your left to reach the breaker room. It is recommended that you stay low to the ground and reach the other side as fast as possible as to not disturb Ballora. I will deactivate myself momentarily as to not create an auditory disturbance. Deactivating. Ok, ele falou pra eu ir pelo tubo da esquerda, passar pela tubulação da Ballora, né, no auditório da Ballora. Pra eu passar o mais rápido possível, mas pra eu tomar cuidado pra não perturbar a Ballora. E que ele ia se desativar pra não causar nenhuma perturbação lá no auditório. Ai! Meu Deus, eu tô arrastando no chão. Ok, ela passou na direita. Eu vou passar dessa noite, velho. Pau no cu desse jogo, mano. It seems you are taking a long time. Please proceed as quickly and as quietly as possible. Ele falou que eu tô demorando muito pra ir mais rápido. Ai, caralho. Ela tá muito perto, velho. Ai, caralho, velho. Tem que ir mais rápido, mano. Meu senhor do céu, pelado, velho. Que porra é essa, velho? Eu morri pra Ballora e ganhei bolo, porra.
Shift drum. Que barulho? Que diabo de botão é aquele, troll? What? Gente, que porra de jogo é esse? O que eu tô jogando na minha vida? Acabou minhas bolas, bolo. Por quê? Ganhei mais bolo. Meu Deus, Belora, para. Não é nem a Belora essa porra, velho. Que a Belora é de outra coisa. É a bailarina. Ai, meu Deus. Oh, meu Deus. Nossa. Gente, eu não sei o que eu tô jogando. Na moral, velho. Eu tô tentando entender, mas... Tudo bem. Tudo bem, vamos. Ah, esse daqui atravessa, mano. Ai, meu Deus. Ah, nossa, era ser perfeito pra eu tacar aqui. Pegava os dois, velho. Não! Eu não sei mais. Ai, meu Deus, ela tá no meu cucuzinho, velho. Ela ali. Vaza, Belora. Vaza, Belora, velho. Vai. Vaza. Isso, vai embora. Calma. Deixa ela ir embora, velho. Vaza, Belora. Vai. Ela tá aqui ainda, vai. Vai longe. Aí, tá bem longe. Não, vem aqui. Ela tá vindo aqui. Porra, eu tenho que ficar parado, velho. Calma. Mano. Ela tá longe, foda-se. Vai, caralho, você consegue. Ah, ela tá aqui, puta que pariu. Ela não tá tão perto, mas... Tá, foda-se, vai. Caralho, ela tá muito perto. Calma, calma. Eu tenho que esperar, calma. Vai embora. Tá. Vai. Pera, eu tô na porta. Puta que pariu, cheguei, caralho. 5 horas, ok. Motion trigger breaker room. You may now interface with the breaker control box. Using the interface may disrupt nearby electronics. If you feel you are in danger, feel free to disconnect the interface temporarily until it is safe to reconnect. No. Tá. Tá, calma. O que eu tenho que fazer? Ah, tá. Se eles vierem me fuder, eu fodo eles. Caralho. Eu não sei ligar isso, gente. É por aqui? Ah, eu tenho que ligar. Ok, foda-se, eu não sei se tá certo isso. Caralho, vai dar muita merda, eu vou morrer. Olha essa porra, ele anda. Caralho, a menininha fala: você está aqui, quer dizer, não tem ninguém aqui. Daí ele fala, eu sei que tem alguém aí. É hora de dormir. Caralho, eu vou morrer. Não vai dar. Eu vou morrer, caralho. Mano. Eu vou morrer. Mano, que voz bizarra desse bicho do caralho. Olha o nível do perigo, velho. Olha lá o cara falando, eu sei que você está em algum lugar, eu morri. Ok. É, eu tô mandando ele embora, velho. Cadê ele? Tá, eu tô mandando ele embora. Eu não sei se... Meu nível de perigo tá muito alto. Tá vendo ali no canto direito? Nível de perigo. Puta que
caralho, velho, meu cu. Ai, eu quase comi meu cu. Nossa, velho. Olha o que eu fiz com meu fone. Quase destrocei meu ânus anal. Meu senhor, velho, esse jogo. Eu não sei, velho, o que o Scott faz, mas a vida dele é uma merda, velho. Caralho, velho. Ele tá muito perto de mim. Eu não posso mexer quando ele estiver tão perto, velho. Aí, ele andou, eu acho. Aí, ó. Beleza, eu tenho que mexer quando ele estiver longe. Tá, eu não sei se isso é considerado longe, velho. Ok, mexi de novo, ele andou. Pra onde? Aí, ele tá ali. É ali que ele tem que estar. Agora a gente abaixa aqui. Cadê ele? Ok, ele tá longe ainda. O negócio é marca no lugar que tá, eu não sabia. Ok, acho que ele andou. Não, não andou, mas ele tá ali. Tá. Ok, ele tá ali. Ok, ele tá ali. Ah, tá, só posso mexer quando eu olho aqui, ok. Ok, ele mexeu, eu ouvi. Ó, meu nível de perigo tá amarelo. Tipo, eu queria que tivesse verde. Cadê ele? Ok, ele tá ali. Ah, eu não posso demorar muito, na real. Senão dá merda. Cadê ele? Caralho, cadê essa porra? Tá, eu tenho que esperar até... Tá, ele tá ali. Mano, que horrível esse jogo, né? Ok. Cadê ele? Tá, ele tá ali. Vai que dá, caralho. Ele se mexeu, ele tá perto. Ok, ele tá ali. Ele tem que tá ali quando eu for mexer nisso. Vai, caralho. Ok, ele se mexeu. Aí, ó. Vai embora, vaza. Ok. Ok, ele tá lá. Ok. Calma. Mano, é difícil, velho. Não é fácil, não. Olha, ele tá muito aqui. Caralho, velho. Mano, esse cara é doente, velho. Esse bicho falando. Meu Deus, ele tá muito na minha cara, não? Meu nível de perigo tá zero. Tá ver... Ah, ele tá ali. Calma. Não, nem fudendo, velho. Eu quero que ele... Nem fudendo. Eu quero que ele volte pro lugar dele, velho. Ele tá no lugar dele? Tá no lugar dele, ok. Calma. Ok, ele se mexeu. Onde que ele tá? Ele tá ali em cima. Não, ele tá aqui ainda. Volta, seu merda. Volta pro teu lugar, porra. Ai, mano. Caralho, que merda, velho. Ele não volta. Aí, voltou. Ok, falta um só, velho. Falta um só, mano. Caralho, é muito difícil esse jogo, velho. Eu tenho que ficar tocando áudio pra menininha falar pra ele. Tá tudo bem, volta pro seu lugar, não tem ninguém aqui. E ele fica falando, eu vou te pegar, seu filho da puta. Ai. Ah lá, ele voltou pro lugar dele, aí. Caralho, ele se mexeu, eu não vou correr risco, eu vou voltar. Eu podia ir direto, tá ligado? Não vou correr risco. Eu vou passar essa porra, velho. Calma. Cadê ele? Mano, ele tá aqui ainda, não posso. Ó, meu nível de perigo abaixou. Ok, ele tá lá. É agora. Vai! Foda-se, já tô aqui, vamos. Great job. Caralho! You complete your tasks for the night. Ai, termina a noite. Back through the Ballora Gallery with meu Deus. And we'll see you back here tomorrow. Meu senhor. Ah, eu tenho que passar pela Ballora de novo! Vai se fuder, velho! Tá errado esse jogo. Tá errado.
A Balora não tá, eu acho. Calma. Is someone there? Ela falou, tem alguém aí? Eu falei, não, tem ninguém não. I can hear someone creeping through my room. Ela falou, eu posso ouvir alguém andando pelo meu quarto, pela minha sala, né? Pau no teu... Talvez não, ela falou. Meu Deus, que jogo horrível. Caralho. Mais uma noite, gente. Meu Deus, esse jogo tá muito tenso. Caralho, velho. Quando eu penso que Five Nights não pode ficar mais... Não difícil, pior. Pior no sentido de... Ai, difícil. Muito bom, velho. Eu não sei falar português. As the sun sets, ah lá, mais so um. Also does another chapter in the saga mais um capítulo of love do Imortal. Between Vlad and his distressed mistress. Can they be vamos ver, vamos ver a história do Jens de finalizar. Mano do céu, that velho. More happening now. Que jogo é esse, velho? Clara, the baby isn't mine. Ah lá, ele fala que o bebê não é dele. E ela fala que é dele. So what? Lots of kids get hyper and run around and stuff. E que tiveram they problema com o filho dele. The tiveram que bater com uma vassoura nele, velho, They're pra ele descer. Dock your they can't do that. I'm a vampire. I don't get paychecks. You work the graveyard shift at the Fry Me Taco. Don't lie to me. Oh, the humanity. When Acabou. Will the heartbreak end? When will these two ships mano, que série mais aleatória, tá ligado? Their long lost love. Tune in tomorrow to find out. Acabou. Mano, não faz sentido, velho. Enfim, gente. Eu vou terminar esse vídeo por aqui, porque a gente vai entrar na terceira noite e eu não sei se eu tenho culhões para jogar. Olha lá. She's so pretty and shiny. Ela falou, papai, por... Papai, por favor, deixa eu brincar com ela só uma vez. Ela é tão bonita e brilhante. Você não fez ela pra mim? Welcome Mas isso vai ficar pro próximo vídeo, gente, porque esse vídeo vai ficar por aqui. Deixa eu fechar. Sim, quero sair do jogo aí. Esse vídeo vai ficar por aqui. Mano, eu não sei falar, tenso. Só isso que eu digo, espero vocês tenham gostado. Mano, eu chorei de medo nessa porra, tipo, não chorei, chorei mesmo. Teve lágrimas nos meus olhos, sem motivo, não sei explicar, velho. Foi insano. Tô bem curioso pra ver. Se parece que tem uma história linear agora, não é mais só a noite e vai mudando o que acontece. Vai mudando o que acontece, mas é uma história agora. Incrível, não sei. Espero ter gostado. Comenta e questiona, por favor. Muito obrigado pelo seu gostei. Nos vemos no próximo vídeo. Um abraço. Falou.